Hoje eu tô aqui para dar mais uma dica. Agora a dica que eu vou dar é para tosse, exatamente, aquela tosse que não nos deixa. Aonde a aromaterapia vai poder te ajudar? Vamos lá para uma receitinha aplicada e com muito sucesso e com muitos resultados? Você vai precisar de mel. O mel que você tiver em casa, sempre dê preferência a mel orgânico, de boa procedência, tá? Vai precisar do óleo essencial de frankincense, exatamente, óleo essencial de frankincense. Vai precisar também do óleo essencial de lemon. Vamos lá para ver como que vocês vão preparar essa misturinha. Você vai pegar a colher de sopa, exatamente, nessa colher de sopa você vai colocar o mel, certo? Colocando o mel, você vai colocar aqui 2 gotas de frankincense nesse mesmo mel. Vai também estar colocando 2 gotas de lemon e vai estar tomando este xarope natural com óleos essenciais e mel de 4 em 4 horas e será um excelente suporte para essa tosse. Gostou? Então curte, compartilha o canal, vamos divulgar o bem para onde a gente for.